cursos da SMA são essencialmente práticos. Para quem realmente quer aprender a iniciar qualquer produção, tanto animal quanto vegetal, a SMA é o que tem que se buscar, porque a gente prioriza muito a prática aqui. Aqui o aluno realmente sai entendendo a base de começar um empreendimento, um negócio, e de como é que funciona, né, essa questão agrária. O curso de horta ele é concentrado em 5 aulas aos sábados, manhã ou tarde. E o aluno ele aprende todo o princípio básico do início de uma produção de olerícolas orgânicas. Ele vai aprender como preparar o solo, espaçamento, semeadura, o tipo de propagação, os tratos culturais, a irrigação. E ele finaliza com a colheita. Ele leva uma sacolinha do que ele produziu durante as 5 semanas. Eles gostam bastante, porque às vezes eles acham assim, para uma horta não dá tanto trabalho. Aí depois eles veem que tem trabalho, o solo tem que ser preparado, não é de qualquer forma, tem que ter cobertura morta, tem que saber controlar as pragas e as doenças, porque não pode colocar defensivo sintético, e trabalhar com os princípios da agroecologia, do equilíbrio ambiental. Eles gostam bastante. Normalmente, eles sempre fazem outro curso de produção de adubo, aí engatam em galinha caipira e a parte animal, né, que é para completar em miocultura. Eles viram quase que amigos da SMA. Eles ficam aqui bastante tempo. Antônio Jávila Filho, eu tenho 60 anos, sou portuário na atividade de tecnossegurança do trabalho. Peguei logo esse curso de adubagem orgânica e gostei bastante, foi muito bom administrado, né? Foram 5 semanas que a gente leva com bastante conhecimento, né? E uma prática muito bem desenvolvida aqui na horta, né? Aqui no local da horta aqui. Sociedade Nacional de Agricultura, e estou muito satisfeito. Como a gente fica baseado na agricultura agroecológica, a gente procura fazer um manejo adequado, usar diversidade de espécies, fazer rotação de cultura. E quando acontece de ter realmente nível de dano, para a gente ter que fazer alguma pulverização, a gente também usa um produto natural, à base de coentro e outras plantas que são repelentes, né? Manjericão, entre outras. Feiras, acontecem em vários pontos da cidade do Rio de Janeiro, e a perspectiva aqui dentro do Rio de Janeiro é aumentar mesmo a produção de orgânico.